Olá, você, tudo bem? Eu sou o Augusto Mata e você está na Sessão 4. E A Batalha dos Deuses foi um filme lançado há 8 anos, sendo um sucesso de crítica e bilheteria. Esse filme não só apresentou novos personagens, mas deu início a uma nova jornada que Goku e seus amigos iriam ter dali pra frente. Então fica comigo que no vídeo de hoje veremos 27 detalhes e curiosidades que você não viu na Batalha dos Deuses. Deixe o seu like no começo do vídeo para fortalecer o canal e se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo e já se inscreva, assim você não perde sempre que tem vídeo novo. Feito isso, então se liga aí! Número 1. Esse filme, apesar de nos ter apresentado personagens de Dragon Ball Super como Bills e Whis, ele, na verdade, é continuação de Dragon Ball Z. Isso porque os acontecimentos se passaram 6 meses após a morte de Kid Buu e antes do torneio onde Goku vai treinar com Ubi. Número 2. O filme começa mostrando Goku no planeta do Senhor Kaiô treinando, e aqui há alguns detalhes importantes que precisamos analisar. Primeiro, o Senhor Kaiô, assim como seus assistentes, estão com auréolas, isso porque eles estão mortos por conta da explosão de Cell. Segundo, existe um mistério sobre como o planeta do Senhor Kaiô foi trazido de volta. A série nunca mostrou isso. Lembre-se que no final da saga Majin Buu, ele ainda não estava com seu planeta. E sabemos que Shenlong nunca foi usado para ressuscitá-lo, muito menos para trazer seu planeta de volta. A resposta mais coerente seria dizer que, como o filme está mostrando um deus da destruição, que faz oposição aos Kaioshins, que são deuses da criação, é muito provável que nesse período de 6 meses, algum Kaioshin tenha reconstruído de volta o planeta do Senhor Kaiô. Número 3. Outra coisa que podemos notar é que Goku está usando um traje totalmente diferente do convencional, numa pegada mais esportiva, que é a inspiração pessoal de Akira Toriyama, que costuma usar esse tipo de roupa no seu dia a dia. Não só vimos Goku usar esse tipo de traje, mas Gohan e a Android número 18. Veja que no traje do Goku tem o kanji do Senhor Kaiô, mostrando que naquele momento o Saiyajin estava treinando sobre os seus cuidados. Número 4. Outro dado interessante é que o modelo do carro, o famoso carro do Senhor Kaiô, é um Corvette Bel Air de 1957 existente na vida real. Número 5. Outro detalhe é que a rocha onde é mostrado o Kaioshin e o velho Kaiô é a mesma onde Gohan removeu a espada Z. Número 6. Bills, o antagonista desse filme, foi inspirado no gato da própria família de Akira Toriyama, de raça conhecida como Sphinx, os famosos gatos egípcios, que na antiguidade eram adorados. Número 7. Veja que tanto o traje e adereços, quanto o planeta de Bills, que tem esse formato de pirâmide ao contrário, são inspirações da cultura egípcia. Número 8. Quando Bills acorda, ele fala que dessa vez tinha dormido 39 anos. Eu só dormi 39 anos desta vez. Isso não passa de um cochilo. E se a gente for seguir a cronologia de Dragon Ball, fala que a Batalha dos Deuses ocorreu no ano 778. Mas na verdade, eles estão se referindo à Batalha dos Deuses do anime de Dragon Ball Super. Porque o ano que se passa o filme é 774, exatamente no ano em que Kid Buu é eliminado. E se a gente pegar 774 menos 39 anos, vamos chegar no ano em que Bills decidiu dormir, que é 735. Exatamente o ano em que Frieza começou a suspeitar dos Saiyajins. E faz total sentido, porque quando Bills acorda, ele pergunta a Whis se Frieza tinha destruído o planeta Vegeta para ele. E então, Whis, me diga, enquanto eu estava dormindo, Frieza conseguiu destruir o planeta Vegeta para mim? Portanto, Bills foi dormir antes da destruição e não depois. Isto é, a Batalha dos Deuses ocorreu realmente no ano 774 e Bills vai dormir no ano 735. Número 9. Quando Whis procura pelos Saiyajins através de seu cetro, ele fala que 5 deles estavam na Terra e 1 no planeta do Senhor Kaiô, que sabemos que era o Goku.
Só que um detalhe que poucas pessoas perceberam é que Whis, quando fala que tinha 5 Saiyajins na Terra, ele nos revela que Pan estava nessa conta, antes mesmo de ser revelado que Videl estava grávida. Pois sem a Pan nessa conta, não somaria 5 Saiyajins na Terra. Número 10. Quando Bills e Whis chegaram no planeta do Senhor Kaiô, descobrimos que o planeta é pequeno dessa forma, porque Bills no passado destruiu o deixando menor, e simplesmente porque perdeu um esconde-esconde. Há muito tempo Bills destruiu o seu mundo deixando o menor e fez isso depois de perder no esconde-esconde. Número 11. Quando Bills derrota Goku, ele dá um tapa em um ponto vital do Saiyajin, apenas para que ele apagasse, por isso Goku não morreu. Número 12. Quando Vegeta aparece treinando com a gravidade aumentada, ele está usando o seu traje comum de batalha, diferente do colã azul usado na saga Majin Buu. Sabia que o traje azul sem a armadura, Vegeta só usou por causa de uma regra do torneio, que fala que o guerreiro não pode usar proteção que amorteça os ataques? Pois é. Número 13. Quando Bills encontra Vegeta na Terra, ele fala que se conheceram quando o príncipe era muito novo e mostra um flashback do Vegeta criança e bem diferente da versão mostrada em Dragon Ball Z, sendo essa a mais fiel se a gente levar em consideração que os cabelos dos Saiyajins não mudam. Tanto a versão do filme do Bills quanto a do Broly são criações de Akira Toriyama, enquanto a do Z é da Toei Animation. Número 14. Veja que quando a Bulma pergunta a idade de Mai, ela fala que tem 41 anos, o que significa que ela nasceu no ano 737, o mesmo ano em que Goku também nasceu. Quantos anos você tem, meu bem? Tenho 41. Mai, assim como Shu e Pilaf, estão em seus corpos de crianças, mas suas mentalidades são de um adulto. Eles usaram as esferas do dragão para essa finalidade, fazendo aí referência a Dragon Ball GT, onde eles pediram o mesmo, só que dessa vez, em Goku. Número 15. Perceba que nesse filme, Videl está usando um traje que faz referência à origem de seu nome, fazendo alusão aos demônios, assim como o do seu pai, Mr. Satan. Número 16. Nesse filme, tanto Vegeta e Bulma, quanto Videl e Gohan já eram casados. Isso porque, quando Bills pergunta a Vegeta se eles estavam fazendo uma festa, ele responde que era o aniversário de sua esposa. Isso é a festa de aniversário da minha esposa. Assim como Titi fala pra Gohan, trata bem a sua esposa após Videl ser baleada. Gohan, que ideia foi essa de bater na própria esposa? Número 17. Quando a Bulma está prestes a bater em Bills, ela diz que ele tinha arruinado a sua festa de 38 anos. Mas na verdade, galera, Bulma mentiu. Pois sabendo que a Batalha dos Deuses do filme ocorreu no ano 774 e a Bulma nasceu em 773, na verdade era para ela ter 41 anos. E se a gente for considerar a Batalha dos Deuses do anime, seguindo aí a cronologia que ocorreu no ano 778, era para Bulma ter 45 anos. Veja que, de qualquer forma, ela não tinha 38, como falou. Número 18. Diferente do anime, onde a festa da Bulma ocorreu num navio, inclusive está escrito nesse navio Princesa Bulma, fazendo aí referência ao Príncipe Vegeta, nesse filme, galera, a festa ocorreu no quintal da Corporação Cápsula. Número 19. Quando os Saiyajins se juntaram para formarem o Deus Super Saiyajin, é a primeira vez que vemos o Gohan transformado em Super Saiyajin após ter atingido a forma mística. Número 20. Quando Shenlong é invocado, aparece um agricultor falando que pessoas ricas eram estranhas, achando que o dragão fosse algum experimento da Bulma. Gente rica gosta de coisa maluca, né não? Talvez você não lembre, mas ele é o doutor de Dr. Slump. Número 21. Uma curiosidade sobre o Goku é que quando ele finalmente atinge o Deus Super Saiyajin, ele se mostra insatisfeito e até mesmo orgulhoso por ter conseguido esse poder através de ajuda, sendo essa a primeira vez que vemos Goku tão orgulhoso como Vegeta. Número 22. Quando o Bills joga a sua esfera de destruição em Goku, veja que as sequências de imagens faz referência quando Frieza joga a sua supernova em Bardock na destruição do planeta Vegeta. Número 23. Veja que Goku e Bills estão lutando no espaço. Isso gerou uma certa polêmica, pois não era para Goku respirar nessa altura toda.
Mas a verdade, galera, é que eles estão na estratosfera, uma camada que fica mais próxima da Terra, e que também foi confirmado por Akira Toriyama. Número 24. Quando Bills e Goku terminam de lutar, é a primeira vez que o Deus da Destruição fala dos 12 universos que só fomos ver no Torneio do Poder lá em Dragon Ball Super, isto é, 5 anos depois. Número 25. Quando Bills estava prestes a destruir a Terra, Whis pergunta a Goku se ele queria ser o próximo Deus da Destruição depois que Bills batesse as botas. Quando Bills bater as botas, você pode ser o próximo destruidor? O quê? E Goku responde que não, já nos mostrando que o poder de destruição não combinava com ele. Número 26. Ao ser perguntado por que Bills ganhou a luta, Akira responde que foi por respeito ao Deus da Destruição e também para deixar em aberto sobre o futuro de Goku e Vegeta. Número 27. A transformação de Deus do Goku. Akira conta que não queria uma transformação espalhafatosa, mas também não queria deixar Goku sem nenhuma mudança visual. Foi então que o autor apenas mudou a cor do cabelo e dos olhos e deixou o Saiyajin mais magro. Bom pessoal, é isso. Essas foram as 27 curiosidades da Batalha dos Deuses. E se gostaram, já sabe, né? Like e compartilhe com aquele amigo teu que é apaixonado por Dragon Ball. Mais uma vez, muito obrigado você que ficou até aqui. Um grande abraço, falou, valeu e até o próximo vídeo. Fui!